E aí, gente linda! Mais um vídeo aqui no canal. Vídeo de recebidos. Chegou bastante coisa aqui, gente. Daí eu fui juntando. Eu mostro muito no Snapchat também. Quem me acompanha, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês, ó. Vai aparecer aqui pra vocês me acompanharem no Snapchat, que eu mostro várias coisas. Tudo que chega aqui em casa, eu mostro lá também. Então, quem tem meu Snap consegue ver primeiro. Mas eu sempre acabo gravando vídeo de recebidos aqui no canal. Então, se você quer assistir, se você gosta desse vídeo, não esqueça de dar seu curtir. Curtir é muito importante para o meu vídeo poder chegar a mais pessoas, para poder divulgar mais. Então, vem comigo. Ó, gente, vou mostrar primeiro a Glambox. Gente, eu nunca recebi a Glambox, mas eu fui na Beauty Fair. E acabei ganhando essa Glambox. Eu fiquei tão feliz, gente. Tão feliz. Ó, vou mostrar pra vocês. A Glambox, ó. Vocês estão recebendo uma caixa formada por uma grande parceria entre a Ikezaki Cosméticos e a Beauty Fair. Daí veio os produtinhos aqui. Caiu, gente. O que que veio nessa caixa? Esse batiste aqui, ó. Que é esse produtinho aqui muito famoso, shampoo a seco. E esse aqui é condicionador a seco com óleo de argan. Gente, achei super incrível. Ó, 4 em 1, nutrição mais desembaraçante, mais antifrizz, mais brilho. Gostei. Daí veio um sabonete com hidratante da Nivea. Karina Hair Spray fixador para cabelos. Esse batom aqui vermelho da Vult. É um batom líquido mate. Ó. Vou pôr aqui pra vocês verem, gente. É um batom super, hiper vermelho. Olha a pigmentação do bichinho. E batom vermelho nunca é demais, né, gente? Esse aqui é na cor 06. E esse aqui da DNA, que é nesse tom. Esse tom aqui, gente, é o Bossa Nova. Tem outro batom vermelhão, que esse aqui é da Ricoche. Eu nunca testei os batons bala da Ricoche. Eu só testei o líquido. Que eu mostrei pra vocês que ele é amara. Ó, e é um vermelhão. Ó, esse aqui é um vermelho mais aberto. A cor dele é o carmim. Veio uma máscara assim, um sachê, que é máscara anabolizante da GHAIR Cosmetics. Daí foi isso que veio na Glambox, gente. Que emoção! Adorei. Daí, ainda na Beauty Fair, gente, foi muito legal a Beauty Fair. Eu fui em um dia, eu fui de manhã, eu mostrei tudo pra vocês no Snap, então me sigam, vou deixar aqui. E eu fui num dia e voltei no mesmo dia. Daí eu recebi também essa sacola aqui, ó, que eu fui junto com a Embeleze. Eu recebi uns produtinhos bem legais, que eu estou doida pra testar. Olha o tamanho desse produto. Esse aqui é o tratamento nutritivo turbinado, é um creme de tratamento ultra profundo. E ele tem 1 kg de produto, gente. Isso aqui é vida, eu adoro. E eu tô curiosa pra testar, daí eu conto pra vocês. É o Boom de Nutrição. Esse aqui também, gente, de 1 kg, que é o seu BFF, tudo de bom. É o Novex, sempre novo, sempre meu. Ele é um pré-shampoo leave-in, tratamento condicionador, tratamento condicionante e um creme de tratamento ultra profundo. Ainda não acabou, ó. Veio essa aqui, ó. Esse kit aqui, que é lavagem reversa, mais atitude, mais volume, mais elogios. É da Novex. É um shampoo e o condicionador. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Que é o primeiro passo, que é o tratamento condicionante, é a pré-lavagem. E depois, o segundo passo, o shampoo. Achei incrível essa bolsa, olha só. Cabe a minha vida toda aqui pra viajar agora. E mais produtinho da L'Oréal, ó. Esse sacão. Produtinhos aqui eu recebi num evento, que foi lançamento. Sempre quando eu vou em evento, tem produto, novidade, eu posto no meu Snap, tá? Então sigam lá. E no meu Instagram também, vou deixar aqui pra vocês. Daí eu recebi esse sabonete dermatológico esfoliante,
que é da Vichy, o Normaderm, que ele é excelente para fazer esfoliação de braço, de perna, de bumbum, de tudo. E também essa solução micelar, que é a novidade da La Roche, mas ela já está à venda. Tem 100 ml e tem, eu acho que 200, se eu não me engano, é uma embalagem maior. Só que eu achei incrível que essa embalagem é super compacta, tá vendo? E cara, água micelar é vida, eu amo. Vocês sabem, né, que eu sempre tô falando pra vocês. Antes de maquilar, ele limpa a pele, ele tonifica, ele deixa a pele bundinha de neném, gente. Então eu super recomendo solução micelar. Esse Idealia Day Proof. Ó, esse produto aqui da Vichy, um gel creme diurno. Ele é anti-sinais e anti-brilho, ele reduz as rugas finas, melhora a textura, luminosidade da pele, que é incrível, e controle resistente do brilho. Então eu achei legal que esse produtinho aqui você pode usar antes da maquiagem, que ele deixa a sua pele mais iluminada. Outro produto que veio é esse aqui, ó, da Normaderm Vichy, ó, nessa embalagem. O produtinho é assim. E esse produto aqui é o controle da oleosidade e sensação de pele limpa, duradoura, sem ressecar a pele. Porque assim, gente, a gente só pode lavar o rosto 2 vezes ao dia. Só que quem tem a pele muito oleosa fica incomodada e quer lavar o rosto achando que vai melhorar a oleosidade. Mas não melhora, gente, só piora. Então esse produtinho aqui é excelente, tá? Pra você deixar um aspecto de pele mais limpa durante o dia. E o legal dele é que você pode passar quando você estiver maquiada. Se tiver algum brilhinho assim na sua maquiagem, você pega um pouquinho e passa por cima. Eu testei e achei o resultado incrível. Mas fiquem tranquilas que lá no blog vai ter tudo direitinho, os posts. Esse sabonete anti-oleosidade, ó, o Eva Claire, que muita gente já conhece, da La Roche. Ele é ótimo para quem tem pele oleosa. E veio também, gente, esse produtinho aqui, ó, que é o Redermic R. Ó. E que tem vitamina C. Ele tem vitamina C, só que agora ele tá com uma nova fragrância, porque antes o cheiro era um pouquinho mais forte, daí agora o cheiro tá mais suave. E ele tem retinol na sua fórmula. Pra quem não conhece, o retinol é ótimo pra rugas, linhas finas. Então, tô super curiosa pra testar esse produto aqui e eu conto pra vocês. Gente, daí eu recebi lá na Beauty Fair da Magic Color, que é super parceira do blog, que eu adoro. Gente, já falei pra vocês que é um dos melhores matizadores que eu uso, que eu gosto. Essa novidade aqui, que é o Platinagem Exclusive Blonde. O que que acontece? Esse aqui é o cristal, tá? Que tem essa embalagem lilás. E esse aqui é o efeito platinado. E o legal desse produto é que ele não vai chumbar seu cabelo. Eu recebo muitas mensagens falando: ah, Carol, meu cabelo acabou chumbando e tal, ficando um pouquinho roxo. Daí, gente, esse aqui não tem perigo. Se você deixar um pouquinho mais, ele não vai chumbar seu cabelo. E ele vai deixar um tom mais frio, nas mechas. E eu achei super interessante. Eu já testei, mas eu vou gravar aqui pro canal. Resenha com esse produtinho, com certeza. Ganhei também. Peraí. Esses sachês aqui, ó, que eu mostrei pra vocês, é o cristal. Daí também tem o rosé. Que esse aqui é o efeito louro irisado. Esse aqui é o champanhe. Efeito perolado. Caiu. Detalhe que a pessoa é desastrada. Efeito perolado. Tem também o efeito prata, que é o metallic. Chegou o produtinho da Eucerin, gente! E chegou uma coisa bem legal que eu dei pulinhos de felicidade. É esse aqui, esse produto, que é 3 em 1. É a solução micelar, gente, que eu sou apaixonada. Ele limpa, demaquila e tonifica. Ó, que legal. Esse protetor solar aqui de 60 para peles sensíveis. E também veio esse de 30 aqui, ó. Eucerin, eu recebi essas ampolas aqui mágicas que vem nessa embalagem aqui. Super legal, tem 6 ampolas aqui dentro. Ó, linhas finas, suavizadas desde a primeira aplicação. E te falar que eu já usei e eu passei nas minhas linhas finas que são debaixo dos olhos e aqui. E eu senti maior diferença pra pôr a maquiagem depois.
redução visível das rugas mais profundas e potencializador dos resultados dos tratamentos com cremes anti-idade. Então, bem legal esse produto aqui. Foram esses os produtos da Eucerin, adorei, muito obrigada. E chegou o sapato. Gente, fiquei muito feliz de ganhar sapato. E esses sapatos aqui são da Sonho dos Pés, que é uma marca que eu amo, que eu sempre tô usando. Ó, recebi esse aqui, que é nude. Olha, ele tem um saltinho do jeito que eu gosto, que é mais grossinho, que dá mais estabilidade pro pé. Ó, e ele tem isso aqui também, que dá mais estabilidade. E o modelo dele é uma graça, gente. Eu achei super bonito. Dá pra usar com vários looks. E o outro que eu recebi eu já usei, tá, gente? Por isso que ele tá assim, meio sujinho. Esse rosê aqui, que tá super em alta. Gente, ela é mega confortável, tá vendo, ó? Ela é muito confortável. Eu tô adorando usar no meu dia a dia. Amei Sonho dos Pés. Beijo, obrigada. Mais produtinho da L'Oréal, gente. E agora a gente vai falar de coloração, gente. Olha o que chegou aqui em casa, sério. Olha só. Dá até vontade de mudar o tom do meu cabelo, né, gente? Porque é tanto tom bonito, ó. Tanta cor bonita que a gente fica com vontade de mudar, né? Porque mulher quer mudar toda hora. Ela nunca tá satisfeita com nada, né? Daí veio esse aqui, que são as novas cores, ó. Essa aqui é o preto couro. É uma cor super diferente. Deve deixar um brilho incrível no cabelo. É bem preto, sabe? Outra que eu recebi é esse violeta spike, que é um vermelhão bem intenso. E também tem o bronze rock, que é um louro, ó. Bem exclusivo, sabe? Bem poderoso. Nova coleção Punk Glam de Fashion Paris. Abandona o básico, desfile seu estilo exclusivo. Gente, amei. Recebi produtinho da Nielle Gold, gente, ó. E é matizador, que eu amo. Se tem um assunto que eu adoro, é matizar o cabelo. Esse aqui é o shampoo matizador Louro Absoluto, ó. E também ganhei a máscara matizadora, gente. Olha que incrível. Vou mostrar a cor pra vocês, ó. Ela é muito forte, muito intensa. Eu acho que vai platinar bem o meu cabelo. Gostei. E a máscara, vou mostrar a cor. Gente, olha como ela é forte. Choquei, ó. Bem forte. Amei, Nielle Gold. Vou testar e conto lá no blog. Chegou um kit incrível, gente, de sobrevivência. Ó, vou mostrar pra vocês. Olha só, quando chegou aqui em casa, gente, eu amei. Ó, da Telecine. A Telecine sempre manda uns kits bem diferentes, bem legais. Ó, é uma caixa assim, ó. Tá vendo? De sobrevivência. Tenho nesse kit essa garrafinha aqui. Ó, dica de sobrevivência 2. É o cantil térmico. Manter-se sempre hidratado é fundamental quando se está em perigo. Olha que legal, gente. Eu tenho um cantil. Ó, pra beber água. Já posso fazer várias aventuras, gente. Sobreviva à guerra civil e ao apocalipse com o Telecine On Demand. É pra avisar que tem o X-Men e o Guerra Civil Capitão América no Telecine On. Olha que incrível, gente. Eu adoro esses filmes, sério. São filmes que prendem a atenção, sabe? Veio uma capa de chuva. Dica de sobrevivência 1. Fique esperto, a tempestade pode controlar o clima e dificultar muito sua sobrevivência. Gente, eu nunca tive uma capa de chuva. Olha, olha que fofinha, gente. Olha. Tô preparada pra chuva. Chuva, pode vir, tá? Olha, gente, que fofinho. Dica de sobrevivência 5. Eu não tô na ordem, né, gente? Vocês perceberam. Ó, aqui veio um canivete. E tem um canivete tão afiado como as garras de adamantium do Wolverine. É fundamental. Nunca tive um canivete e eu super gostei. Dica de sobrevivência 6. Glow Stick. Não tema a escuridão trazida por Apocalipse e os seus cavaleiros. Olha, gente, que legal. Olha isso. Esse líquido aqui, ó. Deve fazer alguma malandragem assim, que nem eu sei, gente, pra poder dar luz. Dica de sobrevivência 3. A bússola, gente. Também nunca tive uma bússola. Ó,
O magneto foi para o lado errado da luta, a bússola vai ajudar você a não perder o rumo. E ela veio no chaveirinho, olha que fofinho, gente. Dica de sobrevivência 4. Corda. Numa situação de sobrevivência, é preciso, às vezes, se pendurar para achar a melhor saída. Na verdade, é isso aqui, ó. É uma corda pequenininha. Acho que é. Ó, e vem os negocinhos assim, ó, dentro do kit. Telecine, vocês são incríveis, vocês sempre arrasam. Amei. Muito obrigada. Daí eu fui num evento da Nick Vick na Farmalife. Recebi alguns produtinhos. Ó, veio shampoo, raiz e pontas equilibradas. Essa aqui é de amora e calêndula. Deixa eu ver o cheirinho que eu não senti. Gente, cheirinho bem gostosinho. Ai, adoro cheirinho docinho e bem fresquinho. Esse aqui é o condicionador também, tá? Da mesma linha. Veio esse kitzinho aqui para deixar na bolsa, que é SOS Fios, cabelos severamente danificados. Fofinho. É o shampoo, o condicionador e esse olhinho aqui. Veio também um sérum tonificador de pontas com proteção térmica e sem frizz. Da mesma linha, ó. Essa linha bem fresquinha, docinha. E recebi o perfume da Juliana Paes, gente. O que é aquela mulher maravilhosa, sério. Eu fiquei de cara a cara com ela, gente. Eu fiquei chocada com a beleza. A mulher é maravilhosa, é simpática, é diva, tem um corpo perfeito. Mulher arrasa. Pra o perfume dela, ó, vem nessa embalagem aqui. E tem ela aqui atrás, que é tipo uma foto de cinema, sabe, ó. Muito linda. Eu achei o perfume super elegante, gente. Olha a embalagem. Olha essa tampinha aqui, gente. Um luxo, né? E o nome do perfume é A Tentação. É uma fragrância floral oriental. Tem notas de saída cítrica, verde, frutada, pêssego, orquídea, tangerina, que conferem um frescor brilhante e sensual à fragrância. Tem notas de coração, que é floral, notas de fundo, que é amadeirada. Gente, vocês não têm ideia. O perfume é muito cheiroso, sério. Gente, é de madrugada e a pessoa tá passando perfume pra ficar cheirosa, né? Pra dormir. Gente, que cheiro incrível. Sério, é muito cheirosinho. É um cheirinho fresquinho, sabe? Docinho. Exatamente do jeitinho que eu gosto. E essa embalagem mudou, porque normalmente o perfume da Juliana Paes era as curvas do corpo dela. E também, gente, um presentinho da Lululemon. Ó. Olha, gente! Que incrível! Olha só! Gente, adoro essas calcinhas assim, que são tipo shortinho, ó. Super confortável. Olha que linda! E veio no press kit essa bolsa aqui, ó. Pra arrasar em festinha. Adoro dourado. Ó, ela é assim. Super fofa. Esses foram os meus recebidos desses últimos meses. Eu tava juntando tudo pra mostrar pra vocês. Eu acho que o vídeo ficou um pouquinho longo, me desculpe, mas foi muita coisa que chegou aqui em casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem alguma resenha especial de algum produtinho, é só deixar aqui nos comentários. Me contem o que vocês acharam. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de dar aquele curtir pra Carol. Dá o curtir, gente. Se inscreve aqui no canal. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau! Gente, acabou o glamour. Acabei de gravar. Eu estou morta. Vou mostrar pra vocês o que eu tenho que arrumar. São exatamente 2h17. 2h17. Toda essa bagunça que eu fiz. Vem cá ver. Olha, gente, a bagunça que eu fiz no meu quarto. Sente só, gente. Tu acha que tá tudo lindo, tudo tá perfeito, mas olha a bagunça que tá ali, ó. Ó a bagunça, gente. Ó a bagunça. Ó a minha mesa, como é que tá? Gente, é uma loucura. Olha só, olha só. Beijo, gente. Fui, que eu tenho que arrumar isso tudo.